Oi gente, mais um super vídeo, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor, tudo bem? O nosso tema de hoje é... Ele se arrepende de ter se afastado? Ele ou ela? O que ele ou ela pretende? Vamos descobrir? Isso é para você que está afastado ou afastada de uma pessoa. Vamos ver se ele ou ela se arrepende desse afastamento e o que essa pessoa pretende. Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade. Então adapte a sua situação, tá? Traz pra cá a sua energia, que é muito importante. Eu sou o Cigano Igor. Vamos ver se essa pessoa se arrepende desse afastamento. Vamos ver o que essa pessoa pretende. Quero lembrar vocês da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Sucesso total já. Opção verde, se ele ou ela se arrepende do que te fez e o que pretende fazer. Vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Fala pra mim a sua cidade, o seu estado, aonde você está vendo esse vídeo. É importante, coloca nos comentários qual a sua cidade, qual o seu nome, você é solteira, solteiro? Eu tô solteiro, hein? Agora tô solteiro. E agora eu vou casar. Fala pra mim, quer ser minha pretendente? Vou fazer em nome do amor aqui agora. Ai, ai. Opção número 1 é o cristal da cor amarela. Opção número 2 é o cristal da cor verde. Se ele ou ela se arrepende de ter se afastado de você, o que ele ou ela pretende? Vou dar início aqui no cristal amarelo. Coloque a palavra gratidão nos comentários, tá, pessoal? E vamos dar início à nossa tiragem para você que escolheu o cristal da cor amarela. Ele ou ela se arrepende do que te fez, de ter se afastado? O que essa pessoa pretende? 4 de paus. Pessoal, o 4 de paus fala pra gente que essa pessoa, hoje, esse ser humano... que saiu da sua vida, que te deixou, que se afastou, essa pessoa está esperando algum tipo de ocasião inesperada para poder tentar se aproximar de você novamente. Existe sim uma energia de arrependimento, tá? Mas não é também aquela energia muito forte, não, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que acredita que tem total controle sobre você. Essa pessoa acredita que você é um ser humano que faz tudo o que ele ou ela quer. E essa pessoa é muito segura. Acha que você é uma pessoa que vai ficar sempre atrás dele ou dela, tá? Por quê? Porque você deu muita moral para essa pessoa. Você fez essa pessoa se achar muito, tá? Essa pessoa, sim, gosta de você. Não está arrependido do afastamento, mas está sentindo a sua falta, tá? Mas essa pessoa acha que pode ter você a hora que quer. Por isso que não tem esse arrependimento. É como se essa pessoa sentisse que ele ou ela que manda nesse relacionamento. Então, por isso que essa pessoa não tem arrependimento. Essa pessoa acha que a hora que quiser se aproximar, vai conseguir ter você de volta. O Valete de Copas fala pra gente o quê? É uma pessoa um pouco infantil, um pouco imatura, pode ser um pouco mais jovem que você na idade, ou até no pensamento. É uma pessoa... que não é igual a você. Você é mais cabeça, é mais sábia ou mais sábio, entendeu? Essa pessoa é um pouco imatura. Essa pessoa aqui não te esquece, te vigia, entendeu? E acredita sim que vocês vão renovar o relacionamento de vocês. De novo, vou falar, arrependido ou arrependida não está. Mas sim, acredita que vocês vão renovar, vocês vão voltar a ficar ou até ter um relacionamento, tá? E essa pessoa vai voltar para os seus caminhos, tá? Não vai nem tocar sobre afastamento,
sobre arrependimento, não vai falar nada disso. Apenas vai voltar e vai falar para você, se você quiser, é dali para frente, esquecendo o passado. Justamente para não pedir desculpa, essa pessoa não vai demonstrar arrependimento, tá? O Valete de Paus fala que essa pessoa não está tão bem como você imagina, por mais que não tenha se arrependido do relacionamento, de ter acabado o relacionamento com você, essa pessoa não ficou feliz longe de você, tá? Essa pessoa aqui está passando por momentos difíceis, está passando por situações não legais, tá? Situações realmente desfavoráveis, sente a sua falta e gosta de você, tá? Ponto. Mas, de novo, arrependimento não existe por ter se afastado de você. O 3 de Paus fala pra gente que essa pessoa aqui tem o desejo de se comunicar com você, falar com você. Essa pessoa quer mandar algum tipo de recado ou vai pedir para alguém ajudar ou vai ser por rede social. Fato é que essa pessoa acredita muito que precisa ter uma conversa com você. Essa pessoa acredita que depois dessa conversa que ele ou ela venha ter com você, vocês vão reiniciar o relacionamento de vocês e tirar algum tipo de mal entendido. Essa pessoa faz planos, tá, para voltar para os seus caminhos aí. Tem algum tipo de plano, algum tipo de desejo em mente. E vai colocar em prática, tá? Essa pessoa vai agir. 7 de Copas fala que, para alguns casos, essa pessoa pode até estar com alguém. Não está feliz, não vive um bom relacionamento. Há traição e há também uma grande oportunidade dessa pessoa largar esse ser humano. Por quê? Vive uma vida que não está gostando de viver, não saiu como ele ou ela queria, tá? Essa pessoa aqui está dividida entre você e a outra pessoa. Por isso, vai tomar algum tipo de decisão. Essa pessoa sabe que tem que fazer escolhas e esse ser humano pode até estar se envolvendo com alguém casado também, ou casada. Fato é que a vida não está boa, essa pessoa vai tomar algum tipo de decisão que vai acabar favorecendo você de alguma forma. O 8 de Ouros é muito claro, fala que essa pessoa realmente não está arrependida, nem arrependida, não vai demonstrar arrependimento, mas vai sim lutar para poder voltar para a sua vida, tá? Essa pessoa está prestes a fazer isso, essa pessoa acredita que se vier na sua direção, vai alcançar esse objetivo que ele ou ela tanto quer. Quer regressar para suas vidas porque tem sentimentos, tá? Apesar de não estar arrependido ou não assumir esse arrependimento, essa pessoa quer sim resgatar esse relacionamento porque sente a sua falta. Existe sim sentimentos. Bem forte, né? Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se as letras não combinarem, não quer dizer que não é para você, tá? É uma tiragem para várias energias, então adapte à sua realidade. Não esqueça de botar gratidão nos comentários. Primeira letra, a letra W, do nome, sobrenome e do apelido. Segunda letra, a letra D. Terceira letra, a letra J. Quarta letra, temos uma letra G. Quinta letra, a letra O. Sexta e última letra, a letra K, do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa, tá, gente? Quero lembrar vocês também que se você quer uma tiragem com a sua energia, o WhatsApp é esse que está na tela do vídeo aí, tá? Sempre, sempre fica na tela do vídeo, ok? Vamos agora para você que escolheu o cristal da cor verde. Antes de mais nada, eu vou fazer meu comercial, né? Participe da minha promoção, eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, ok? Eu sou o Cigano Igor, fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Cristal da cor verde. Ele ou ela se arrepende do que te fez, se arrepende de ter se afastado, o que ele ou ela pretende com você. Vamos ver aqui. Para você que escolheu o cristal da cor verde, coloque gratidão nos comentários. Será que essa pessoa se arrepende de ter se afastado de você? Ou se afastado, ou por alguma coisa que possa ter feito também, né?
Valete de espadas. O valete de espadas aqui é muito claro. Fala pra gente que essa pessoa longe de você não está nada bem, tá? Essa pessoa quer te procurar, está te vigiando. Essa pessoa aqui está com ciúmes de você. Já está demonstrando que está arrependido ou arrependida. Por quê? Por mais que tenha se afastado de você ou parado de falar com você, se afastado, cortado comunicação total, essa pessoa está te vigiando. Não consegue ficar longe de você. Você está realmente mexendo com a cabeça dessa pessoa. Esse ser humano aqui tem notícias, tem desejos de te mandar mensagens, quer ter notícias suas, está tendo notícias suas. Tem alguém que está falando de você para essa pessoa. Esse ser humano vai lutar para ter essa reconciliação. Está muito arrependido e arrependida ou arrependida. E quer lutar para poder corrigir essa situação. Essa pessoa aqui é um ser humano que pensa em você de uma maneira onde acredita plenamente, tá? Que se não agir com velocidade, com rapidez, pode te perder. E claro que essa pessoa não vai se permitir te perder, tá? Essa pessoa aqui vai se mexer. Aqui eu vejo essa pessoa se mexendo com rapidez, tá? Por quê? Essa pessoa sabe que se der mole, vem outra pessoa e te pega, né? Essa pessoa tem muito medo de concorrência. Essa pessoa sabe que você é uma pessoa que tem bastante gente querendo, tá? Então essa pessoa aqui vai agir com rapidez para tentar resolver essa história de vocês. Aqui, gente, não demora tanto, tá? Essa pessoa sabe que não pode dar sopa para o azar, tá? Então essa pessoa aqui vai colocar os planos em prática. O 10 de espadas fala que essa pessoa aqui se arrepende de ter terminado com você, se arrepende sim de ter se afastado, está sentindo a sua falta, vai querer corrigir isso com mais rapidez, tá? Eu vejo essa pessoa fazendo contato com você. O 10 de espadas fala pra gente de um ser humano que tá se lamentando muito, tá? Por algo que te fez e por ter terminado esse ciclo com você. Se arrepende amargamente, vai querer agir de uma forma onde possa corrigir isso num curto prazo de tempo, tá? Então essa pessoa aqui não só está arrependido, como vai sim pedir para regressar para os seus caminhos aí, tá? Essa pessoa não vai querer perder essa oportunidade. Então, o que eu posso dizer? Caso você queira essa pessoa, você não dificulte, porque senão essa pessoa vai ficar desesperada ainda mais, tá? Você está realmente na mente dessa pessoa aqui. O 9 de espadas fala pra gente que essa pessoa hoje, esse ser humano, vibra muitas dúvidas, vibra arrependimento total, está passando uma fase ruim, está desanimado ou desanimada, sente a sua falta, sabe que fez caquinha, quer corrigir isso o mais rápido possível, mas parece aqui que a maioria de vocês está ignorando esse ser humano. E isso está doendo, está machucando, essa pessoa não sabe o que faz. A Dama de Espadas fala pra gente que essa pessoa aqui hoje está vibrando o racional, está se sentindo abandonado ou abandonada. Essa pessoa aqui realmente está desapontado com ele ou com ela mesmo. E vejo aqui também da conexão que vocês têm. Quando essa pessoa pensa em você, você também pensa muito nessa pessoa. Por quê? Esse ser humano está pensando tanto em você com arrependimento que está puxando as suas energias. Então, se você não entende por que às vezes você está mudando de humor, está oscilando muito, ou porque essa pessoa vem muito na sua mente, é porque esse Exu não esquece você, entendeu? 7 de Copas fala, vai ter uma outra pessoa querendo ficar com você também, ou você ficou com uma outra pessoa, tá? Esse ser humano aqui sabe disso ou está desconfiado disso, tem medo, por isso que vai agir para poder não te perder de verdade. Por que não te perder de verdade? Porque essa pessoa ainda acredita que possa recuperar o relacionamento de vocês. E vai sim lutar por isso em curto prazo de tempo, tá, pessoal? Muito forte essa tiragem aqui para vocês da opção número 2. E o 2 de Copas fala que se você quiser dar a segunda chance para essa pessoa, claro que essa pessoa vai querer e vem na sua direção, tá? Justamente buscando essa segunda chance
para que vocês possam tentar salvar essa relação. Eita, Lelê tá totalmente arrependido. Foi largar vocês, né, gente? Olha que besteira que essa pessoa fez, né? Tava se achando a última bolacha do pacote? Coloca nos comentários aí se esse é seu caso. Para você que escolheu o cristal verde, vou revelar as 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se a letra não combinar, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? Por isso que eu ofereço a promoção das 5 perguntas. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido, a letra X. Segunda letra, a letra Z. Terceira letra, a letra V. Quarta letra, a letra Q. Quinta letra, a letra B. Sexta e última letra, a letra Y. Do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa que está totalmente arrependido por estar longe de você. Se você gostou, coloque gratidão nos vídeos, um beijo no coração. Eu sou o Cigano Igor.